Aberta a sacada nele. Vem ver. Deixa eu ver. Bora ver se tem algum presente novo em cima da mesa. Não tem nenhum mesmo. Então, bora voltar lá pro quarto. Então, assim, sabe o que é? Onde foi que você escreveu? Perto do seu desenho. Quem deixou isso aí? É muito pesado. É muito pesado? A gente não viu. De quem é esse presente? Você quer do Bora abrir. Bob lá. Abre aqui, bora abrir aqui no sofá. Não, Bob lá. Pro quarto? Como pegou isso lá no saco? Eu não consigo abrir. Pode abrir pra mim. Eu acho que é uma capa. Vai. Não acredito. Meu pai do céu. É uma cápsula da LOL. Papai Noel trouxe a sua cápsula da LOL. Que legal! Parabéns, que legal! Foi porque você se comportou, Era o Papai Noel. passou de mesmo. ano. Sabe o que? Então, aqui primeiro embalagem, mas eu não sei como abrir.